que momento Davi é ungido pela primeira vez? Foi lá em Belém, na casa do seu pai, né? Davi era bem jovem, talvez tivesse aí os seus 14 anos, 15 anos no máximo. Ele é surpreendido. Imagina, um jovem lá pastoreando no meio do campo. O pai e a mãe chamam. Ele não entende muito bem porque ele está acostumado a ir sozinho para casa. Ele chega em casa e está lá nada menos, nada mais do que o profeta Samuel. A Bíblia chamou o profeta de Samuel de é aquele que vê. O que, que ele vê? Ele vê os planos de Deus, ele vê a Deus, ele vê tudo que Deus está para fazer no meio do povo. E agora, Davi, aquele jovem pequeno pastor de ovelhas, olha, vê todos os irmãos, o pai, a mãe, Samuel, já com o um chifre de um carneiro com azeite dentro, pronto e estão esperando quem? Esperando Davi. Talvez Davi até pensasse que eu ia um, um Gil mais velho, mas naquele momento ele ouve: vem para cá, vem para o meio. E é ele. E diz a palavra que naquele momento o espírito de Deus saiu de Saul e se apoderou de Davi. A vida de Davi mudou de uma forma tremenda. Aquela unção. Foi a unção que marcou os propósitos de Deus para a vida dEle. Tudo que acontece a partir desse momento não está mais no controle da vida, Ele perde o controle da própria vida. E tudo conforme Deus quer que aconteça na vida dEle, ele começa a acontecer. Isso aconteceu em Belém. Mas desde aquele evento em Belém até o evento que aconteceu aqui em Hebron, se passaram cerca de 16 anos. E agora acontece aquilo que Davi imaginava que iria acontecer naquela noite ainda. Acontece aqui em Hebron, na cidade dos Patriarcas, a cidade mais importante para Israel naqueles dias era é Hebron. Capital da Judéia, da tribo de Judá. E aqui os chefes das famílias se reúnem, os príncipes, e vem ungir Davi nesse lugar. Que coisa tremenda. GERATURA